Você nunca tirou a autoridade da maneira do povo, meu caçudo. Como os versos têm algo contraludo, você tenta contar velocidade. As estrofes com baixa qualidade, você canta tentando acompanhar. Já eu penso cantando devagar, procurando atingir da perfeição. Aproveite que a arte é profissão, se aposente e desista de cantar. Prometendo que é grande repentista, mas tá longe de ser um grande artista da maneira que só tem prometido. Eu pergunto por que tá envolvido, se não é um artista popular. Vá pro canto e procure trabalhar, que a viola não preste sua mão. Aproveite que a arte é profissão, se aposente e desista de cantar. Você nunca cantou na minha frente, nunca toca o veneno da serpente que você vai fazer com grande dano. Eu, se fosse você, não tá cantando e compraria um ganzá pra balançar e voltaria cantando em todo mar, porque pouco é a sua, porque pouco ficou sua missão. Aproveite que a arte é a profissão, se aposente e desista de cantar. Quem não passa de cantador de feira, você sabe, é Raimundo Caetano. Não cantou com João Paraibano, não cantou com Silvino Ferreira. Começou já fazer a baboseira, no segundo começou a caguejar. E no congresso que é primeiro lugar, dá um toquinho a comissão. Aproveite que a arte é profissão, se aposente e desista de cantar. Quatro é pouco demais e canta ruim, até hoje você não progrediu. Só um cego da gota ainda não vi, e você não é páreo para mim. Você já me seguiu até o fim, não pôde cantando acompanhar. Canto lindo não é seu patamar, é primeiro doente do irmão. E a morrer que a arte é profissão, se aposente e desista de cantar. Repentista, porém tá numa profissão errada. Faz é tempo, mas nunca cantou nada, criticando porque eu fui copista. Meu colega parece um taxista, ganha um pão pra dar prêmio e viajar. Compra fã e começa a trabalhar, que você só tá certo em votação. Aproveite que a arte é a profissão, se aposente e desista de cantar. Você nunca foi mestre em minha escola, você nunca foi sábio em meu patente. Se não é um poeta competente que não ganha direito mais viola, é melhor que vendesse essa viola e arrumasse outra coisa pra tocar. Compre logo um enxada pra usar, vá comprar um roçado no sertão. Aproveite a arte, a profissão, se aposente e desista. Você disse que estava cantando e eu não vejo poeta em minha frente. Eu pensei num poeta diferente que Raimundo hoje ia me ajudar. E se tivesse alguém hoje pra ajudar, você tinha atrapalhado o João. Aproveite que a arte é a profissão, se aposente e desista de cantar. Cadê o seu calço? Força, catarina, entusiasmo. Raimundo Caetano e João Lourenço, invertemos aqui os papéis.